O Seongnam, da Coreia do Sul, de amarelo, recebeu o Dongtan Longan, do Vietnã, debaixo de tanta neve que só dá para ver a bola no gol do brasileiro João Mota depois que ela balança a rede. Nem em câmera lenta a gente consegue achá-la. Mais dois brasileiros em ação. Grande defesa do goleiro Fábio dos Santos no chute de Itamar. E o Fábio dos Santos é metido a Rogério Ceni, cobrou falta e tudo. Mas depois levantou neve e o jogador adversário. Pênalti para João Mota fazer o segundo dele e ir lá dar um abraço no Itamar. O Seongnam venceu por 4 a 1 e no fim da partida, os jogadores das duas equipes agradeceram as 877 pessoas que aguentaram o frio abaixo de zero para prestigiar o espetáculo.